pessoal, você comprou seu controle e quer aprender a codificar ele no motor, vou te ensinar aqui agora. Primeiro passo, parafuso, dois parafusos da tampa, retira a tampa. Vai ter essa placa e nela tem um botão chamado aprender. Você pode reparar aqui que o controle não funciona. Aí o que você vai fazer? Você vai apertar aqui, ó, um segundo, solta, aperta o botão 1, aí o 1 já vai estar funcionando. Aperta o botão aprender de novo, aperta o 2, o 2 já vai estar funcionando. Tem uma dica técnica que é você conseguir configurar outro controle, esse aqui mesmo não funciona, sem precisar tirar a tampa. Vou te ensinar agora. É fazer esse controle virar mestre. Como é que eu faço isso? Eu aperto o aprender e aperto os dois juntos. Agora, toda vez que eu apertar os dois juntos, é como se eu tivesse apertado o botão aprender. Ou seja, vou fechar aqui agora. E eu quero codificar esse controle aqui, ó, que não tá funcionando. Eu vou apertar perto do motor os dois juntos. Ele vai acender o LED aqui dentro. E eu aperto aqui, ó, número 1. Agora o 1 vai estar funcionando. José, quero codificar o outro agora. Aperto os dois juntos de novo. E aperto os dois. E o outro já tá funcionando. Agora eu quero apagar toda a memória do motor, ou seja, apagar todos os controles que foram programados. Você vai apertar o botão aprender, segurar durante 10 segundos. É o tempo dele ficar piscando aquela luz. Quando ele piscar, todos os controles vão estar apagados. Prontinho, agora nenhum controle vai estar funcionando. Isso aqui é uma dica da JK Eletronics, como configurar o seu controle.